Em Embu das Artes, eu estava ensaiando para vir conhecer o Centro Histórico de Embu das Artes já faz um bom tempo. Aí eu aproveitei esse feriado de carnaval, né, o meio do feriado, no domingo, que a estrada tá mais tranquila, a cidade aqui também tá tranquila, porque esse passeio aqui em São Paulo é bem requisitado e é uma cidade bem perto de São Paulo. Hoje a gente levou 35 minutos para chegar aqui, sem trânsito, muito tranquilo. E é ótimo, né? É um passeio bem bacana para você fazer um bate-volta. Também tem vários hotéis aqui na região que você pode se hospedar aqui, passar o final de semana, para aproveitar mais, para curtir mais o clima da cidade. E agora a gente está andando numa feirinha de artesanato e logo mais vamos conhecer o Centro Histórico aqui de Embu das Artes, que esse é um passeio, um roteiro de passeio bastante indicado aqui na região. E vocês conhecerão Embu das Artes juntinho comigo. Acabei de visitar o Museu de Arte Sacra dos Jesuítas, um espaço bem interessante e quem vier visitar aqui a região tem que conhecer, que é um cantinho que conta a história aqui da região, lá na época dos jesuítas. A entrada é R$8 por pessoa e pena que não podia filmar, não podia fazer fotos lá dentro, né? Tive que guardar a bolsa em um armário, mas é muito interessante, vale a pena entrar para conhecer um pouco da história. E o espaço é bem interessante, eu conheci uma capela lá dentro, tinha uma igreja e os quartos onde os jesuítas dormiam e viviam. Além da feirinha de artesanato, a gente encontra aqui muitas lojas de móveis, de quadros, de artes e tem antiguidades também, né? Então é bem gostoso para você passear, apreciar, fazer compras ou não, né? Só olhar, só apreciar. Tem bastante coisa diferente aqui, bastante coisa bonita. Curti bastante o domingo, passar o domingo aqui em Embu das Artes, um passeio bem tranquilo, bem cara de domingo mesmo, bem família, casal, mas é muito tranquilo, é andar pela feirinha, visitando alguns pontos turísticos ali do centrinho histórico de Embu das Artes, entrar nas lojinhas e tudo mais, parar para almoçar. E de lá do centrinho histórico a gente veio para o Parque Lago Francisco Rizzo. Estamos dando uma voltinha aqui nesse lago bonito. A gente está dando uma volta aqui em torno do lago. E o que que a gente fez? A gente pegou o carro que a gente estacionou lá perto, lá no centrinho. A gente pegou o carro e veio para cá. Dava para vir andando, mas a gente preferiu vir de carro.
porque é uma caminhadinha e como tá ameaçando chuva, então a gente achou melhor vir de carro, que daqui a gente vai voltar para São Paulo. Agora uma dica, se você vier também passear aqui em Embu das Artes, passar um dia, né, fazer o bate e volta, chegue mais cedo possível, por volta de umas 10 horas da manhã, porque a gente saiu de lá, tava absurdamente cheio. Lembra que eu falei que a gente tava aproveitando o feriado, que seria mais tranquilo? Que nada, que nada. Quando a gente chegou lá, tava muito tranquilo. Mas quando a gente saiu, tava muito cheio, filas de espera nos restaurantes, assim. É uma média, assim, de espera assim, de 40 minutos para almoçar. E o centrinho ali, onde tem as feirinhas, tava bem cheio mesmo. Então chegue antes, o mais cedo possível. Por volta das 10 horas da manhã é bom, porque você curte ali um pouco do centrinho ali, você já passeia ali numa boa, sem estar muito cheio, porque depois vai encher, certeza. Então é isso, gente, um domingo muito agradável, um passeio muito tranquilo mesmo, e uma ótima dica do que fazer, de um passeio para fazer aqui na região, pertinho de São Paulo, a meia hora de São Paulo, é muito tranquilo vir a Embu das Artes. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você curtiu, deixa seu joinha, e se ainda não é inscrita no canal, se inscreva para sempre acompanhar os vídeos. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.